Pessoal, a fogueira de hoje é fogueira julina, aqui no sítio, no meu sítio, porque eu fazia essa fogueira, os vizinhos me arrancavam a cabeça, então tô fazendo aqui. Acabei de pôr fogo na fogueira, o pessoal estão chegando já. São 6h38. Acabei de acender a fogueira, não sei se a iluminação vai ficar boa, mas espero que sim. Tá aqui o Bel acendendo a fogueira. Eu tô num lugar que não pega luz, aí o celular não me pega, senão vai queimar a cama. Mas o cara cortou meu cabelo ontem, nós ficou quase uma caçamba de cabelo lá. Nossa, 3 meses que eu menino. não cortava cabelo. Nossa, moço. E com esse frio, essa noite eu sofri sem barba. É, né? Se a imagem não ficar boa, me perdoe. Aí daqui a pouco o pessoal tá chegando. Já tá quase tudo pronto. Assim, queima até a lenha verde. Mas depois você é perigoso de derrubar. Tá tudo amarrado com arame.